Alô, Loite, bom dia. Preguiça. Olha que tá tarde, já são 9:30 da manhã, eu vou mostrar. É que a gente... Mas como estamos em plena quarentena, tá difícil dormir cedo, né? A gente tá dormindo quase duas, né? Enfim. Qual é o assunto do vídeo de hoje aqui, de pijama, de cara lavada pra vocês? É fazer um vídeo inteiro comendo comidas alemãs. O Rafa já preparou o café. É, vocês viram aí. Bom, vocês viram aí eu preparando o café da manhã. Vamos lá mostrar e comentar o que, que é que a gente fez, né? Isso é Brezel, né? Vocês conhecem, acho que é a comida mais tradicional da Alemanha. E a gente comprou esse congelado aqui pra fazer pra vocês. Tá vendo? Bem novinhos. Esses Brezel, eles é muito gostoso comer. Qualquer estação de trem você encontra. Pra um dia que você estiver viajando, experimenta, vale muito a pena. E a gente não costuma tomar esse de café, na verdade, é só pro vídeo mesmo. A gente costuma comer ele quando a gente tá viajando, alguma coisa assim. E eu adoro um que tem em cima sementes de sol. Sementes de girassol. Então, acho que é na verdade Sonnenblumenbrezel. Então esse é o que eu mais gosto. Mas não é sempre que tem na padaria, porque eu acho que é o que eles mais gostam também. Então é sempre o primeiro a acabar. É verdade. Mas é isso. E o waffle, que na verdade é americano, que é o waffle. Mas aqui se você falar que quer waffle, ninguém vai olhar na sua cara. Você tem que falar, eu quero waffle, né? Eles falam waffle. Sim. E eles costumam não só comer o pretzel, eles costumam comer fruta, alguma coisa saudável de manhã, né? Então eu preparei um waffle com morango e mel. Olha! E aqui vamos beber o nosso milch café. Não é café milch? Pode ser, mas se você for numa cafeteria pedir um milch café, você vai receber um café com leite assim pronto. Se você pedir um café milch, provavelmente vai vir o café e o leite separado, né? Eles são muito literais, né? Ah, aproveitando, estamos fazendo Veda. Não sei se você tá sabendo aí, se você caiu nesse vídeo aí só. Mas em abril de 2020 tem vídeo todo santo dia nesse canal. Então aproveita e já se inscreve, já deixa o like. Porque olha o papelão, gente, de pijama aqui aparecendo pra vocês. Então valoriza. Comenta, gente, porque a gente adora os comentários. E indica pros amigos de vocês, pra nossa comunidade crescer mais rápido ainda. É isso aí. E aproveita também e segue a gente no Instagram. @ Fanny e Rafa. E vamos ver esse Brezel aqui, porque é a primeira vez que a gente compra... Ó. Parece bom. É muito gostoso. Bom, isso aí. Nos vemos já, então. Bom, hora do almoço. E lembrando, a gente não é um casal de cozinha. A gente não é um canal de cozinha. Mas agora a receitinha do almoço é o tradicional schnitzel. A gente vai fazer de frango, normalmente eles comem de porco aqui na Alemanha. Eu acho que na verdade essa receita é de Viena, né? Tipo, da Áustria. Eu acho que sim. É. Mas é muito tradicional, todo restaurante alemão tem schnitzel no cardápio. Sim. Que nada mais é do que um frango à milanesa. E esse aqui é a primeira vez que a gente vai aproveitar e fazer no forno. Que é isso? É batata, 56% batata com brócolis e um gratinsauce, que é tipo um creme de gratinado, que aí é... queijo, leite, creme de leite, essas coisas. Então é meio que um assado de batata. A tradução é caçarola. Vamos começar deixando esse no forno, que ele leva 14 minutos. A gente deixa no fogo baixinho e aí deixa ele rolando aí enquanto a gente faz o schnitzel, que é rapidinho também. Sim, e lembrando também que nós não comemos normalmente essas coisas, né? Foi uma sugestão de um vídeo. Vocês já viram aí, nosso café da manhã foi um pouco mais pesado do que o normal. É, geralmente, carboidrato. Geralmente a gente come tipo ovo mexido, ovo morango, fruta. Tá bem alto o forno, então eu vou baixar, só deixei já pré-aquecido, vou deixar no 100. Mas quanto tempo falava na 14 embalagem? 14 minutos, vamos contar. Tudo isso? Tô com fome. É, eu também. Tá, eu tô cagado de fome. Outra coisa que eu acho inteligente fazer também é já deixar o óleo do schnitzel fritando, esquentando, porque demora o óleo pra esquentar. É. Não precisa ser uma muito grosso, ó, só um pouquinho. Tá vendo? Sim. Outra coisa que esse óleo aqui tá fazendo aniversário. Eu nunca faço nada com fritura. Nunca usa esse óleo. Só mais um parênteses aí.
A gente tá aí um dia comendo comidas típicas alemãs, mas lembrando que nem todo alemão come isso aqui no dia a dia. Como eu disse já em vários vídeos, no meu trabalho o pessoal come salada, tenta comer mais saudável. Mas não teria graça nenhuma esse vídeo se eu fosse almoçar uma salada, hein? É verdade. Bom, agora vocês vão ver rapidinho aí um timelapse de eu fazendo. Bom, já bati um pouco aqui com o martelo, então acho que ele tá bem fino agora, olha. Bom, então esse é o nosso segundo prato típico alemão do dia. Schnitzel de frango, um pouco adaptado aí, porque eles preferem de porco, mas eles também comem de frango. E essa é a Kartoffel Auflauf, que a gente nunca comeu e vai provar agora. Apfelschorle, que é um drink muito famoso deles aqui, que é como se fosse aquele suco de maçã americano, que é aquele bem líquido com gás. Aquele bem líquido. Porque suco de maçã do Brasil é meio pastoso, assim, tipo... Ah. Já entendi agora! Então, com gás, gente... obviamente, tudo aqui é com gás. Até o Lipton aqui é com gás. Então, bom apetite. Ó, ficou bem crocante. Casca não desgrudou do frango, que é o mais importante. Que delícia! É, vamos ver. É bem gostoso. Tem gosto de quê? Esse particularmente tem um gosto de brócolis. Ah, vá! Mas a parte de cima que fica gratinada, assim, dá um gostinho de... torradinho assim, bem bom. Almocinho alemão, bem gostoso. E depois tem a janta, fica ligado até o final. Bom, galera, e vamos para a última refeição do dia aí. Nossa janta. Eu vou fazer um prato típico que vocês já devem ter ouvido falar, principalmente quem já veio para Berlim ou pensa aí, pesquisa sobre Berlim para conhecer. É o famoso Currywurst, né? O Currywurst. Ou também vamos fazer o Bratwurst. E vou mostrar para vocês a diferença e tal, e comentar um pouco sobre esses pratos. Eu vou botar esse pãozinho aqui para esquentar. Bom, para fazer, né, o Bratwurst e o Currywurst, eu vou usar essa Rostbratwurst. Na verdade, o Currywurst você encontra ele feito com a Bockwurst. Mas eu tava lendo que pode ser feito com diversos tipos de salsicha, então eu vou testar com essa daqui. Bom, já grelhei aqui as salsichas. Não mostrei porque grelhar a salsicha. Não precisa. O ideal para quem come Bratwurst aqui, tá acostumado na Alemanha, sabe que os carrinhos ali eles fazem na churrasqueira, então na churrasqueira fica, ó, como a gente não tem churrasqueira, eu já grelhei ele na frigideira. Gente, não vou aparecer por motivos de, já estou aparecendo no caso, estou de pijama, banho tomado, entendeu? Rostinho limpo, então vou deixar pro chefe Rafael. Bom, aqui eu tenho um exemplo de Bratwurst, um exemplo de Currywurst, mas é a mesma coisa, só a salsicha cortada. Calma. O Bratwurst geralmente é um pão pequeno com uma salsicha grande. Porque também existe a opção de colocar um pãozinho de forma que eles colocam muito safado, que é tipo metade de uma fatia de um pão de forma com uma salsicha grandona no prato. E obviamente isso não é pasta de dente, isso é mostarda. E eles molham na mostarda e comem. Tá boa. Agora eu vou mostrar pra vocês o Currywurst, que nada mais é do que a Bockwurst fatiada com ketchup por cima ou do lado, mas geralmente é por cima, e curry. Bom, isso é o Currywurst, mas quando você compra aí na rua ou em restaurante, obviamente ele vem acompanhado normalmente de batata frita, tá? Por quê? Porque isso aqui é muito pouco para uma pessoa comer. No caso, como vamos comer pão, já muitas coisas aqui, não vamos fazer batata frita, porque o Currywurst é isso aqui. E de onde surgiu o Currywurst, né? Quem não assistiu a reportagem no Fantástico aí, que todo mundo descobriu de onde surgiu o Currywurst. É um prato muito típico em Berlim, porque após a divisão da Alemanha Oriental e Ocidental, Berlim Ocidental aí entre... França, Inglaterra, Estados Unidos, a Alemanha estava muito devastada pós-guerra, com muita escassez de alimentos, então o que eles pegaram? Juntaram tudo o que eles tinham, que era salsicha alemã, os Estados Unidos trouxe ketchup e o Reino Unido trouxe o curry. Aprovado. Bom, então é isso galera, espero que vocês tenham curtido esse dia com a gente aí só comendo comida alemã, tentamos trazer os mais práticos e conhecidos da nossa região para mostrar para vocês.
Se vocês quiserem uma parte 2, comenta aí, ou algum outro tipo de comida. Mas assim, comenta uma parte 2 com salada. É, fala, não. Com os peixinhos. Mas, não, aí vão mandar a gente comer aquele sanduíche com peixe. Ai, lá. Que horrível. Bis morgen, tschüss.